Campeonato Nacional de Estrada em Atletismo, em simultâneo também a vertente popular, a corrida com os campeões, de modo a que todos possam juntar às figuras de elite do atletismo nacional. Partida e chegada junto à Praça da Maratona, Estádio Nacional, e temos partidas diferenciadas para esta distância de 10 km, para já tudo pronto para o setor feminino. Partida para esta prova de 10 km, setor feminino, pela quarta vez consecutiva competição realizada em Oeiras, ou seja, no concelho de Oeiras, junto ao Estádio Nacional, com a partida fora da pista desta vez e a chegada também, isto mesmo às portas de Lisboa e, portanto, para todos os efeitos, na Cruz Quebrada. Sporting a tomar o comando desde o início, afirmando a sua vontade clara de vitória coletiva e que se diluía pela quarta vez, na ausência quase completa do Benfica e, portanto, da abdicação por parte dos seus rivais da segunda circular de se envolverem na compita feminina, pronto, terem uma equipa atualmente menos forte para esse efeito. Rapidamente na frente da prova, as principais candidatas, e de facto o Sporting estava aqui em pleno, com Carla Salomé Rocha, Jéssica Augusto e Sara Catarina Ribeiro entre as primeiras, enquanto se firmava rapidamente um grupo que estava um pouco mais atrás, pontuado pelas presenças de Clarice Cruz, indivisável de azul mais afastada, a Carla Martinho também. Aqui Jéssica Augusto em primeiro plano, Carla Salomé Rocha e já Ana Mafalda Ferreira. O Sporting, portanto, com o domínio completo, iriam ser mesmo estas atletas que fariam toda a diferença na competição. A mais alta do lado direito do ecrã, Sara Catarina Ribeiro, ao centro Carla Salomé Rocha, Jéssica Augusto sob a esquerda, no nosso ecrã, e um pouco mais atrás, também de óculos escuros, Ana Mafalda Ferreira. Uma atleta que tem estado muito ativa nas provas particulares deste final de ano, tal e qual como todas elas. De resto, a Carla Salomé vinha de mais uma excelente presença na São Silvestre Vallecana, em Madrid, onde alcançou o terceiro lugar num percurso que tem alguma cota de descida, mas mesmo assim terminado em menos de 32 minutos, portanto, abaixo daquilo que é o recorde da Carla Salomé nos 10 mil metros, de forma muito clara. Com este magnífico pano de fundo, num dia muito bonito e com o mar ali divisável, com uma particular luminosidade, ia-se atrasando Ana Mafalda Ferreira e ficava um grupo muito largo de atletas na perseguição, com Emília Pisoeiro, por exemplo, a atleta antiga polaca do Recreio Desportivo de Águeda, Mónica Silva, está de regresso à competição após alguns problemas já há uns tempos atrás. Também Carla Martinho, Clarice Cruz, Susana Cunha, Andréia Santos, Susana Francisco, Manuela Martins, a Mónica Silva do Vitória de Guimarães, portanto, a não confundir com a atleta mais veterana, Diana Sousa, Sara Duarte, Vanessa Carvalho, todas elas num largo grupo, mas já muito longe da frente, onde um trio dominava de forma clara, e era aquele trio que era suposto vir realmente a fazê-lo. Também mais esta edição. Atletas podiam aqui alcançar mais uma vitória. A Jéssica Augusto já havia ganho esta prova bastantes anos antes, em Quarteira em 2007 e em Viana do Castelo em 2008, depois repetida triunfo já aqui em Oeiras no ano de 2017. Voltamos à zona da meta, onde estavam Carlos Lopes, primeiro campeão olímpico português em 1984, e Jorge Pina, atleta paralímpico, e era precisamente este o momento da partida dos atletas adaptados, aqui com a presença do paralímpico Manuel Mendes, medalhado no Rio de Janeiro, na prova da maratona. Lançada, portanto, a vertente adaptada da competição, seguia-se a partida da elite masculina e da massa de participantes por detrás. Rui Pedro Silva de lado de fora, uma forma bastante curta de Rui Pedro Silva, acabou por ditar a sua ausência de uma equipa do Sporting que enfrentava aqui o Benfica muito forte na luta coletiva, equipa encarnada que procurava reganhar o título perdido para o Sporting nas duas edições precedentes, embora tenham sido atletas do Benfica a vencer tanto em 2018 como em 2019, mas coletivamente foi mesmo o Sporting que arrecadou a posição superior na soma dos 4 melhores atletas, com a pontuação mais baixa, portanto a melhor a ser atribuída ao atleta mais bem classificado. Primeiro 1 ponto, segundo 2 pontos, assim sucessivamente, soma dos 4 melhores dá o resultado coletivo. Estamos nesta zona muito arborizada do Estádio Nacional, bem conhecida das pessoas que vivem em Lisboa ou nos arredores de Lisboa, e um pouco uma imagem para todo o país, já que aqui se disputam competições importantes a vários níveis. E este início de prova era marcado já pela candidatura de Samuel Barata, um atleta muito em forma, que vinha seguido por Rui Pinto, outro favorito, claro, à partida. O Benfica tinha aqui os grandes números. Samuel Freire, do lado mais afastado da câmara, mesmo por trás do Fábio Oliveira, também Jorge Rubal, por exemplo, do Vitória de Setúbal, e ainda Rui Teixeira ali naquele grupo, assim como Tiago Costa, do Sporting de Braga. Tiago Costa que regressou para esta temporada ao Sporting de Braga, uma casa que já conhecia bem. Alguns destes atletas, curiosamente, viriam a ter
um resultado final bastante diferente daquilo que aparentavam no princípio. Aqui, por exemplo, Nuno Costa do Maia viria a cair bastante mais para dentro, mas também o Daniel Santos, o mais alto, veio ali com a camisola laranja. Também Rui Teixeira neste grupo da frente por momentos iniciais, e esse seria um caso paradigmático nesta prova de quebra bastante mais para dentro. Rui Teixeira, que se sagrou nos últimos anos campeão nacional de cross longo, e terá outra vez certamente essa aposta como possível. Passagem também aqui de Licínio Pimentel e José Moreira, dentro dos mais conhecidos, era um grupo ainda relevante. E agora entramos na Avenida Marginal, sentido Lisboa-Cascais, passagem também ali do Miguel Ribeiro e do Hugo Almeida. O Hugo Almeida, um antigo especialista de distâncias intermédias, que foi o sexto dos campeonatos nacionais de cross em 2019 e tinha sido segundo no cross de Torres Vedras, estava para já aqui nesta fase da competição, bem colocado. Primeiro plano para Rui Teixeira, de datas mais em vista no meio fundo português nos últimos anos, e agora um comando pelo Hugo Daniel Santos. Mas na frente da competição, de facto, os atletas do Benfica estavam muito bem posicionados para dominar por equipas, se não houvesse quebra dos sportinguistas. Vê-se ali Hermano Ferreira, antigo atleta de vários clubes, o penúltimo dos quais foi o Benfica, agora a representar a Escola de Atletismo de Coimbra. É o atleta que quer estar na maratona em Tóquio, segundo ele próprio diz, nos Jogos Olímpicos, mas não acabou a prova que poderia dar-lhe um passaporte seguro, a maratona de Valência, hoje por hoje uma das melhores do mundo. E voltamos a esta tónica. Num magnífico dia de sol, as condições, apesar do sol brilhar, não eram nada desagradáveis para a corrida de longa distância nesta região de Oeiras, da Grande Lisboa. De facto, não havia calor demasiado, não havia vento, o que é muito raro nesta zona ribeirinha, e podíamos desfrutar deste magnífico espetáculo, aliás abrilhantado pelo facto de haver muita gente ainda pela frente da competição. E quanto à diversidade de clubes presentes nesta mesma frente, temos por exemplo aqui o Bruno Batista, do natação de Rio Maior, atleta jovem, nascido em junho de 1996, que corria com alguma cautela nesta fase inicial, mas que viria, como vamos ver, a alcançar um muito bom resultado. Entretanto, no sentido contrário, deslocavam-se já as melhores atletas do lado feminino, a caminho do Aquário Vasco da Gama, na zona de Algés, onde fariam depois o retorno na direção do Estádio Nacional, e tínhamos já uma Carla Salomé Rocha claramente destacada. É claro que as suas rivais mais próximas e colegas de clube, neste caso, podiam vê-la, mas efetivamente era uma distância já importante para Jéssica Augusto e para Sara Catarina Ribeiro. Carla Salomé, que está de facto numa forma notável, e isso ficou confirmado logo no início do mês de dezembro, quando na Quinta da Bela Vista, em Lisboa, alcançou o terceiro lugar para equipas nos campeonatos da Europa de Cross, numa situação de limite para a equipa portuguesa. Tinha efetivamente em pista o número mínimo de atletas para pontuar e se classificar. Se alguém desistisse de Portugal, não conseguia essa posição coletiva, mas Carla Salomé contribuiu de maneira notável, logo atrás de Ana Dulce Félix, com a décima posição, e portanto Portugal alcançou uma medalha bem esperada nestes europeus de cross. Temos aqui Ana Mafalda Ferreira, entretanto, a perder o contacto de forma vincada, já desde há uns minutos largos esta parte. Esta atleta experiente, vencedora mais uma vez da São Silvestre da Amadora no último dia do ano, depois de ter ganho a corrida sempre mulher em Lisboa a 10 de novembro e ter tido um quarto lugar na corrida do Sporting Clube de Portugal, que de há uns anos esta parte é o seu clube, depois de ter sido também durante bastantes épocas atleta do grupo desportivo estreito Clube da Associação de Atletismo da Madeira. De um segundo grupo de atletas emergia com bastante força o Recreio Desportivo de Águeda, com Emília Cumos Pissueiro, agora o seu nome de casada, em primeiro plano, também Carla Martinho mais uma vez na luta, e depois outras atletas, Susana Cunha, Andréia Santos, Susana Francisco, que esteve na equipa que obteve o terceiro lugar no Campeonato da Europa de Cross. Na frente, Carla Salomé Rocha mantinha vantagem sobre as suas rivais, digamos que era uma viagem à vista, mas segura por parte desta atleta com larga experiência internacional, esteve já nos campeonatos mundiais de Londres, por exemplo, em 2017, nos 10 mil metros, onde foi 28ª, mas tem tido uma evolução agora muito clara para a maratona, cotando-se como uma das melhores maratonistas da Europa. Ela foi 8ª na maratona de Londres de 2019, a 28 de Abril, com 2 horas 24 minutos e 47 segundos, portanto é uma das candidatas a poder bater o recorde nacional de Rosa Mota, que vem do ano de 1985. Aqui tínhamos uma vista aérea da zona do Estádio Nacional, cada vez mais aprimorada, de facto. Enquanto atrás da Carla Salomé Rocha tentava Jéssica Augusto ainda qualquer coisa para se reaproximar um pouco da frente e jogar as suas chances de uma quarta vitória no Campeonato Nacional de Estrada para Carla Salomé Rocha, a confirmar se seria a primeira vitória. Sara Catarina Ribeiro ganhou na edição do ano passado, uma vitória categórica de outra atleta que tem evoluído muitíssimo bem para a maratona e que recentemente, na Maratona de Valência, no início do mês de dezembro, alcançou uma marca espetacular de 2 horas 26 minutos e 39 segundos, mesmo assim na 12ª posição, tal o nível dessa prova do país vizinho. De resto, Sara Catarina vem estando também em plano de muita evidência no final de ano,
Como é habitual, voltou a apostar na São Silvestre de Baiacana, onde alcançou o quarto lugar, mesmo atrás de Carla Salomé Rocha, embora a mais de meio minuto da sua colega de clube e colega de treino, na verdade. Duas atletas que têm tido carreiras bastante semelhantes em termos de desenvolvimento, incluindo também na sua afirmação no cross, tal como na pista, em que a distância melhor para elas é claramente a de 10 mil metros, a distância mais longa olímpica em pista. Paralelo entre a prova feminina e a masculina, paralelo bastante diferente, na verdade, já que nos homens ainda havia um largo grupo no comando da prova, ainda com o Hugo Daniel Santos na companhia de Samuel Barata, que agora coloca um pequeno esticão e leva com ele Rui Pinto. É um momento importante desta competição, Samuel Barata a atacar um pouco, querendo reeditar o título conquistado há 2 anos, após o qual teria bons desenvolvimentos em provas de pista, nomeadamente no meeting de Stanford, na prova de 10 mil metros, onde fez o seu corrente recorde pessoal de 28 minutos, 24 segundos e 85 centésimos, uma marca que de há muito tempo não era obtida por atletas portugueses. Este esticão coloca os atletas do Benfica em evidência, seguidos do Luís Saraiva do Sporting de Braga e do Bruno Paixão, vemos ali mais afastado da câmara, do Beja Athletic Club. Bruno Paixão, que havia sido o terceiro, de forma muito surpreendente, o ano passado, mas desta feita iria cair bastante abruptamente na classificação. Ainda referindo clubes diferentes, do Olímpico Vianense temos ali o Miguel Ribeiro, com o cabelo puxado ao alto, o atleta vai vestindo de azul, e os populares espalhados na marginal, enquanto a frente da prova ainda mantinha muitos elementos. E, de facto, a parte mais surpreendente, e acontece fatalmente para alguns, sempre, foi que bastantes destes viriam a ceder para além do 15º lugar, inclusive. Em todo o caso, era um lote alargado de atletas que estava aqui por metade da prova na luta pelas primeiras posições. Ainda a formação do Sporting podia manter algumas expectativas. André Lindo Furtado em primeiro plano, José Moreira do lado contrário, mas ambos acabariam por não conseguir aguentar-se com este grupo, à medida que o terreno empinava também a caminho do Estádio Nacional. Aqui a disputa pelo título na categoria de sub-23, portanto atletas considerados esperanças, 2 atletas do Benfica, Alexandre Figueiredo e Duarte Gomes, nessa disputa, quando regressamos ao principal grupo e vemos Rui Teixeira a ficar para trás por estes momentos, ainda aqui a colar-se o Hermano Ferreira, tal como o Licínio Pimentel. Do Recreio Desportivo de Águeda, tapado um pouco pelo Hermano, está o João Almeida, um atleta treinado pelo professor António Ascensão e que tem tido alguns resultados interessantes esta temporada. Foi 7º no Cross Torres Vedras, mais proximamente, antes deste certame de abertura do ano civil de 2020. Samuel Barata e o Rui Pinto coligados neste desgastar do grupo de comando. Samuel Freire ia-se aguentando, ele que vem também de uma sucessão de muito bons resultados no atleta do Benfica, que ainda é cabo-verdiano, dupla nacionalidade com a portuguesa. Mais para trás ficava Eduardo Mbengani, outro companheiro de provas populares, muitas vezes visto em competição com o Samuel Freire, enquanto nas mulheres voltava a Sara Catarina Ribeiro colar à Jéssica Augusto, depois daquele forcing, quando estamos a caminho do Estádio Nacional. Jéssica Augusto forçando na frente, atleta nascida em novembro de 1981, mas que confessa que ainda quer dar alguma coisa ao atletismo português, antiga campeã europeia de cross, várias vezes medalhada nos campeonatos da Europa, tanto em cross como na pista. Uma das maiores atletas portuguesas de todos os tempos e ainda a segunda melhor, a meio segundo do recorde nacional de Fernanda Ribeiro na prova de 5 mil metros. Ela que acabou por ter vários problemas também ao longo desta temporada, mas ganhou o grande prémio de Natal em Lisboa e lançou-se para uma fase de transição de ano civil em bastante boa condição. No entanto, desta feita, Carla Salomé Rocha não deixaria hipótese a ninguém, já muito próxima da subida para a Avenida Pierre de Coubertin, onde estava instalada a meta, passando em frente ao Centro de Alto Rendimento do Jamor, numa zona magnífica, de facto, em termos da arborização, com todo este aspecto, cada vez mais bonita, e, efetivamente, já dentro do concelho de Oeiras, mesmo às portas da capital portuguesa. E Carla Salomé, logicamente na meta, para terminar com um muito bom tempo de 32 minutos e 48 segundos, primeira vitória no Campeonato Nacional de Estrada para a atleta sportinguista. Já foi campeã de cross, já foi campeã na pista, continua a ser uma das atletas mais para Portugal e à espera de uma presença olímpica em Tóquio. Jéssica Augusto acabaria por escapar na parte final para o segundo lugar, com 33 minutos e 15 segundos. Portanto, grande vantagem, de facto, de Carla Salomé Rocha sobre a sua colega de clube. E depois, Sara Catarina Ribeiro a finalizar na terceira posição, com 33 minutos e 26 segundos. A campeã do ano passado entregava o cetro à sua colega de treino, Carla Salomé Rocha, com o quarto lugar. Diana Mafalda Ferreira, o Sporting arrasava por equipas, literalmente. Portanto, tiveram as 4 primeiras posições a contar para a classificação coletiva. Sporting a ganhar com 10 pontos, a melhor pontuação possível.
No que respeita à prova individual, do Recreio de Águeda foi quinta, depois Mónica Silva, sexta, sétima Carla Martim, oitava Clarice Cruz, nona Susana Cunha e décima Andréa Santos. Por equipas atrás do Sporting, o Recreio Desportivo de Águeda foi segundo com 45 pontos e o Sporting de Braga terceiro com 70 pontos. Foi ótimo, é o meu primeiro título de nacional de estrada, é sempre bom vencer e então a primeira vez que me chama já tenho o sabor ainda mais especial. Como é que foste sentindo aqui nestes 10 km? É uma prova bastante exigente, principalmente a parte final. A prova também é sobe e desce, é bastante exigente, mas consegui sentir-me bem e fico satisfeita por isso. Só Sporting. Sim, a primeira, a segunda, a terceira e a quarta são Sporting, coletivamente também vencemos e esse era um dos grandes objetivos, vencer coletivamente e, se possível, individualmente também. Foi bom, segundo lugar, o vice-campeã nacional de estrada, é bom, saio daqui satisfeita. Portanto, oblava a presença. Queria ganhar, dei o meu melhor para ganhar, mas a Salomé está muito bem, atacou aos 5 km e ganhou bem. Festa que é sempre também um momento especial. Não dava para ir pescar a Salomé. Consagrar os campeões. Ela, quando atacou, ganhou aquela distância e atacou bem, atacou forte e ela está bem. Não quer dizer que eu não esteja, também estou bem. Houve um momento que ainda acreditei ali aos 7, mas depois, quando cheguei aqui perto da subida, vi que não, já não era possível e o objetivo passou por garantir o segundo lugar. Correr aqui no Jamor, neste espaço, com os outros campeões populares, muitos que estiveram aqui, como é que é para ti? Para em próximos anos conseguirmos. É bom, correr aqui é sempre bom, isto é uma zona, é o Jamor, inspira-nos, portanto é sempre bom. Ainda há pouco eu fui agora ao controle e estava ali a apreciar o estádio. Portanto, é mágico estar aqui. É como uma equipa vir a uma final de uma taça de Portugal e jogar aqui. É mágico, Jamor é mágico. Portanto, é sempre bom correr aqui, correr com os populares. Então, a presença, receber o apoio deles e apoiá-los depois no final. É sempre bom estar aqui. Foi uma prova bastante difícil. O percurso é, já como toda a gente sabe, de há uns anos para cá, é bastante duro na parte final também. As minhas colegas estiveram bastante bem, apesar de que mais ou menos até ao primeiro retorno eu tentei debater-me um pouco com elas. Sabia que à partida não estaria nas minhas melhores condições, visto que há pouco mais de um mês e meio fiz a maratona de Valência, mas vim cá com o objetivo de tentar revalidar o título, mas não foi possível, mas fico satisfeita na mesma. Portanto, na sequência da recuperação da recente maratona, então, recuperar o título não era o principal objetivo. Sim, visto que a maratona foi feita muito recentemente, eu não podia esperar estar aqui na minha melhor forma. Tentei recuperar mais ou menos da maratona para cá estar e foi mais ou menos gerir. Para cá estar numas condições que fosse possível pelo menos debater-me com elas, mas elas na parte final, principalmente a Salomé, foi bastante forte e não conseguia responder aos ataques delas. E nessa gestão foi só Sporting? Sim, claro. Ultimamente o Sporting tem estado bastante bem, temos uma equipa bastante competitiva e verificou-se mais uma vez. Acho que foi a primeira vez que o Sporting mete as quatro primeiras nos quatro primeiros lugares, portanto acho que foi um dos resultados melhores. Entretanto, a prova para atletas adaptados acabou por ser ganha por Estevão Janeiro, do Beja Atlético Clube. Epá, foi uma prova difícil para mim, porque é a primeira vez que corro como adaptado e já sabia que era uma prova dura e sofri muito, pois o Benavente também é um bom atleta e não foi fácil para mim. Epá, foi mesmo um sofrimento sempre, até ao fim. Regressamos à prova masculina, que ainda tinha bastante para se correr até final e havia ainda algum grau de indecisão, o que, por exemplo, é comprovado pela presença de Eduardo Mbengari no Sporting, colado ao grupo da frente, tentando manter o contacto com os atletas que forçavam a barra, na sua perspectiva, muito bem. Também o Barata, Rui Pinto, mas também Luís Saraiva. Luís Saraiva, que é de facto um atleta interessante, nascido em novembro de 1993 em Vila Pouca de Aguiar, veio recentemente do segundo lugar na São Silvestre do Porto e tinha sido já quinto no Campeonato Nacional de Estrada no ano de 2017.
O ano passado ficou em 8º lugar, mas depois disso acabou por ser 2º do Campeonato Nacional de Cross Curto na Marinha Grande e, sobretudo, teve uma prova muito boa na Meia Maratona de Ovar, uma das mais importantes provas dessa distância de 21.097 metros em Portugal. Nessa prova, disputada a 13 de outubro, ganhou com 64 minutos e 46 segundos, precisamente adiante de Rui Pinto, que já havia ganho também em anos anteriores. O Rui Pinto tardou na altura mais 5 segundos, face ao Tata do Braga. Depois, Luís Saraiva esteve no Campeonato da Europa de Cross, em Lisboa, a 8 de dezembro, onde foi 31º, e viria a ganhar antes de ir à São Silvestre do Porto, a São Silvestre de Viena do Castelo. Samuel Barata vai regressando muito bem após aquele período de dificuldades que teve no final da época passada. Conseguiu bater o recorde pessoal da meia maratona na Great North Run britânica, em setembro, com 62 minutos e 1 segundo, embora seja uma marca não oficial, porque há um declive suficiente para não encarar como tal no perfil da prova, mas logo uma boa nota para depois ganhar o Grande Prémio de Natal e ser segundo a São Silvestre. Vemos, portanto, também um Samuel Barata em muito boa forma. Por estes momentos, íamos vendo o atraso definitivo nesta reta que levava ao Estado Nacional, primeiro do Hermano Ferreira, do Tiago Costa, Luciano Pimentel, o João Almeida a agarrar-se aqui, na companhia do Samuel Ferreira, Miguel Ribeiro e o Nuno Lopes, que agora é individual, um muito bom atleta, ganhou recentemente a meia maratona de Guimarães e foi 7º na meia maratona de Ovar. Nuno Lopes de negro. Depois, um pouco mais à frente, vamos tendo o Fernando Serrão, especialista de 3 mil metros de obstáculos, a agarrar-se também, ou a tentar fazê-lo. Proximidade do Estádio Nacional, bela paisagem. Prova muito interessante esta aqui, em que os homens da frente tiveram esse mérito de impor sempre o ritmo, mas sem garantia de chegarem à vitória até praticamente à subida final para o Estádio Nacional. O Rui Pinto a tentar chegar a um título que já foi seu no passado, ele que já ganhou tudo em termos nacionais que poderia ganhar em pista, estrada e cross. Vinha de uma 5ª vitória na São Silvestre da Amadora consecutiva, depois de ter sido campeão aqui há um ano, mas desta feita Samuel Barata tinha as maiores reservas para a parte final. Pleno de confiança, Samuel Barata, nascido a 19 de julho de 1993, a esticar na frente, seguido de Luís Saraiva. Rui Pinto caía para o 3º lugar, ainda assim um pódio possível. Luís Saraiva acreditava que era possível inverter o veredicto quase antecipado nesta última e longa subida para o Estádio Nacional, mas Samuel Barata conseguiu aguentar-se. Foi uma prova muito interessante e a confirmação de Luís Saraiva como um dos mais importantes fundistas portugueses da atualidade. Subitamente, Rui Pinto ficava suficientemente atrás para temer pela posição número 3. Samuel Barata ganhava com 29 minutos e 31 segundos, 29 minutos e 39 segundos para Luís Saraiva. E na finalização para a 3ª posição, o Rui Pinto dava uma chega à vitória coletiva do Benfica, mantinha uma vantagem curta sobre Nuno Lopes na meta, 29 minutos e 43 segundos, mais um segundo para Nuno Lopes, muito bom 5º lugar de Bruno Batista do Natação de Rio Maior, depois Fernando Serrão a ser o 6º, 7º Miguel Ribeiro, 8º João Valente, 9º Tiago Costa, 10º João Almeida, depois Luís Pimentel a ficar no 11º lugar, Samuel Ferreira 12º, 13º Armando Ferreira, 14º Alexandre Figueiredo. Por equipas, o Benfica somava 30 pontos, com estas posições a contar 1ª, 3ª, 12ª e 14ª. Sporting de Braga no 2º lugar com 50 pontos, Sporting Clube Portugal 3º classificado com 56 pontos. Foi diferente 2018, são provas completamente diferentes, mas tem uma coisa que é igual, que é uma prova que muita gente se prepara e há muita gente em forma posso dizer que é uma prova estressante porque está tudo à procura do há muito posicionamento, há muito tático, só que na parte final senti-me bem, senti-me feliz e consegui outra vez ganhar a prova aqui na subida. Há 15 dias atrás fui a São Silvestre de Lisboa, senti-me bem, já foi um bom pronúncio. Só um mês atrás me dissessem que eu era campeão nacional, não acreditava, porque eu treinei muito bem para estar na maratona de Valência, só que as coisas não correram bem naquele dia, só que o treino estava cá, treinei muito bem e foi um bocado psicológico, fui-me abaixo, só que aquele psicológico não dos meus amigos, a minha família, o meu grupo de treino, minha namorada, não, tens que voltar ao treino, estás bem, vamos agora a São Silvestre, vamos ao Grande Prémio Natal e vais ao Campeonato Nacional de Estrada a lutar pela vitória. E as coisas correram bem, desenrolaram-se bem e felizmente hoje cheguei cá e consegui ganhar. Foi bom. Na fase inicial, deixas o Rui Pinto tomar conta da corrida? Foi mais a meio da prova, porque no início da prova eu também assumi a prova de início e ia na frente, depois foi um bocado tático, depois ali a terceira volta da viagem, já para cá, para Algés, tive ali um toquezinho aqui na barriga, tive ali uma pequena, posso dizer, uma pontadazinha. Só que a prova estava meio tática, eu repousei e depois ao 7º quilómetro fui outra vez para a frente, estiquei, pus um ritmo mais forte
O Rui acompanhou-me, ele atacou no último quilómetro, eu respondi e depois percebi que ele já estava mais desgastado e depois fiquei aqui à subida do Pé Clubeta, consegui atacar e correu bem. Estou satisfeito e estou feliz, é um bom pronúncio para 2020. Bom, isso. Foi positivo. O objetivo que eu trazia era as medalhas, era o Europódio. Tinha a ambição e o sonho de me sagrar campeão nacional, faltou um bocadinho, mas saio daqui satisfeito e com uma prestação positiva. O que é que faltou para vencer o Barata? Faltou encostar no momento decisivo. Eles ali aos 8,5 km, sensivelmente, eles forçaram. Fiquei um pouco entalado entre dois atletas, não consegui reagir logo ao ataque deles e fiquei um pouco para trás. Ainda consegui na subida final passar o Rui Pinto. Encostei no Samuel, mas já trazia o desgaste de vir de trás e o Samuel acabou por ser mais forte na parte final e com todo o mérito. O compromisso que eu assumi para comigo mesmo era que, independentemente do resultado, tinha que dar-me o melhor e tentar. Foi isso que aconteceu, dei o meu melhor, dei o meu máximo, fui sempre a lutar pela vitória. Depois, na parte final, eles foram mais fortes, acabei em terceiro, mas só tenho motivos para ficar contente, porque mais uma vez lutei e ajudei a minha equipa. Ainda não confirmei o resultado, mas dentro do possível penso que ajudei da melhor forma. Mas na última fase já não haviam pernas, não haviam tantas quantas as necessárias. Exatamente, ali a última subida, faltou-me ali qualquer coisinha, porque também já vinha a assumir as despesas da corrida há algum tempo, a corrida vinha avançada em ritmos rápidos. Pronto, não deu, mas paciência, estou contente na mesma. Olha, este percurso para ti? O percurso é um percurso exigente, não é dos mais difíceis, mas é exigente, e depois como se corre, como também tem aquela pressão acrescida, estarmos a lutar para a equipa e não só para nós, assumo um bocadinho mais esse peso, mas de uma forma geral é exigente, mas também faz parte a exigência dos percursos. São de referenciar também os vencedores das categorias jovens. No lado feminino, para a sub-20, ganhou Cátia Pereira do Sporting Clube Portugal. No lado sub-20 masculino, Pedro Saldanha, do mesmo clube, do Sporting Clube Portugal. No lado feminino, para a sub-23, vitória de Manuela Martins, do Maratona Clube Portugal. E no lado masculino, nessa mesma categoria, vitória para Alexandre Figueiredo, do Sport Lisboa e Benfica. Foi mais um grande momento de atletismo. Grande momento de atletismo de estrada, então, como muitas vezes diz, de estrianismo. Foi um momento de sucesso porque tivemos um dia ótimo, num espaço, num cenário também, de algum modo, muito ligado à nossa modalidade. E julgo que deixámos mais uma vez uma boa impressão organizativa em todos estes participantes que estiveram aqui, desde a elite até aos mais populares. Passando pelo adaptado, julgo que mais uma vez se deixou uma boa marca da nossa modalidade. E assim foi a reportagem do Campeonato Nacional de Estrada no Jamor.